gonna ever find the right words. And there's no way this is real life. There's no telling you the right. Ele tinha cargo? Tinha cargo. Ô, Paulo, que isso? Que travada é essa? Ô, Jânio. Ganhou, Zé. Ganhei, moleque. Ganhei, Pilu, que caralho! Ganhei, caralho! Mano, caralho, ganhei a tia toda! Vai, meu amigo! É tirar um print aqui, Zé! Não, tira o print, foi o Pilu, caralho! Ai, caralho! Vai fora!